Fala galera, eu vou do Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês... Eu queria começar um dia sério, eu não consigo começar o SBS sério um dia. Que dia que é hoje? É o dia mais aleatório da semana. Hoje é o dia que você descobre Dobon, o pirata das feras mais poderoso. Ele supera Kaido. Por quê? Porque ele é um hipopótamo e sabemos que essa é a fruta final do Barba Negra. Ou seja, Dobon, por ter 3 estômagos, afinal, é isso que o hipopótamo tem, pode comer 3 frutas. Ele é poderosíssimo e eu tenho certeza que você vai chegar no final da trama ali e vai ver a fruta mítica zoando Barba Negra sendo revelada como a do deus Hipo. Vai voltar nessa cena e falar: "O Delgênio, ele colocou ali na nossa cara o tempo todo a transformação do Barba Negra." Então curvem-se perante a Dobon, até presente momento, o pirata mais poderoso. Cavalo. Eu não paro, né? Esse é o SBS. É perguntas enviadas por vocês, respondidas por eu, que não tenho muito gabarito para responder. Quer mandar tuas perguntas, tuas teorias doidas? Os links estão aqui na descrição, só entrar aí e deixar a sua teoria. E olha só, antes de eu iniciar esse vídeo, dê um confere aí no nosso patrocinador oficial do canal. Tá cansado de ganhar uns presentinhos duvidosos? Eu tenho a solução para você. O melhor de tudo é que ele vem com aquela ansiedade boa, aquela sensação que temos a exemplo para saber quando vai sair o próximo filme da Marvel. Ou então você que está no trabalho ou na escola e não vê a hora de chegar em casa para continuar jogando o seu jogo favorito. É uma ansiedade boa, não é? Fala a verdade. Eu descobri uma coisa muito legal que me deixa com essa sensação e todos os meses, e ela é a Nerd ao Cubo. A Nerd ao Cubo é um sistema de serviço de assinatura de caixas surpresas para quem gosta de filmes, séries, games, animes, quadrinhos. Todo mês eles enviam um cubo surpresa que contém até 5 produtos oficiais e exclusivos. Você pode receber produtos como camisetas, itens colecionáveis, decorativos em geral, acessórios e ainda tem os benefícios de assinante, como acesso antecipado de edições limitadas. Todo mês tem novidade para você ver como é muito legal. Eu vou te mostrar o que eu recebi na edição desse mês. Se liga só: um parzinho de meia da Hora da Aventura para você mandar aquele pack de pé, mas com estilo. Um cubus do Dexter. Um chaveiro do cientista mais maluco, Rick. Revista spoiler dos X-Men. Bom, nessa revista que sempre vem com uns posters para você colocar aí na sua parede. Olha só, Jujutsu Kaisen nesse mês. E claro, a melhor parte: super camiseta dos X-Men. O preço é a partir de R$89,99, mais frete no plano anual, que é o que eu assino. Se você fizer as contas, tem pelo menos uns R$150 em produto e vale muito a pena. A experiência, eu garanto, é sensacional. Imagine receber uma surpresa dessas diferente todo mês e você merece. Ah, e tem outros tipos de assinaturas também, como a somente de camisetas ao cubo, onde você pode receber apenas uma camiseta irada todos os meses. Curtiu essa novidade? Então vai lá no site da Nerd ao Cubo e veja as opções de assinatura e de planos. Pode confiar, a Nerd ao Cubo existe há mais de 6 anos e possui milhares de assinantes no Brasil inteiro. Se quiser testar o serviço, use o meu cupom MANGAQ, que vai te dar até R$25 na primeira compra. E o link está aqui na descrição. Agora sim, vamos tirar essas dúvidas, hipopótamas. Pedro Martinez Diniz. Com o avançar da história, poderemos ter mais revelações e aventuras de Noland que impactariam na trama atual? Sim, podemos ter sim. O Noland, ele é meio que o Roger ali do passado, só que ao contrário do Rei dos Piratas que morreu sorrindo, ele morreu ali meio triste, né, meio chorando, as pessoas achando que ele era um verdadeiro mentiroso. Só que tem outro ponto muito curioso na trama do Noland, que foi quando descobrimos um pouco sobre o ano que se passa a série The One Piece. Então, a aventura do Noland se passa 400 anos atrás na história do Luffy, beleza? O que que isso impacta? Por que que o Oda escolheu especificamente 400 anos para inserir esse personagem? Eu fiz um vídeo sobre os alinhamentos planetários que podem vir a acontecer no mundo de One Piece trazendo um eclipse. E a cada 400 anos especificamente, no nosso mundo mesmo, tem um eclipse total de alinhamento planetário. Então foi aonde eu, pesquisando um pouquinho, achei isso e acabei fazendo essa ligação. Por que especificamente há 400 anos? Porque muito provavelmente naquela época pode ter acontecido algo muito similar. Eu acho que tivemos um eclipse ou algo parecido no século perdido. E com isso, com base nesses estudos astronômicos, foi como eles conseguiram definir a volta de Joy Boy 800 anos. Como é que eles sabem? Como é que essa profecia de saber a volta de Joy Boy, especificamente agora no tempo do Luffy, inclusive talhar isso em pedra? Porque o Oden leu isso lá na última ilha, o Roger também leu, então eles sabiam que Joy Boy voltaria. A própria Toki está viajando 800 anos para presenciar algum tipo de fenômeno ligado ao amanhecer.
Eu acredito que isso não é um poder de visão como o da Madame Charlie, que vê séculos e séculos à frente. Foi realmente um cálculo astronômico de alinhamentos planetários. Então o Nolan, há 400 anos ali, estabelecendo esse ponto, pode ter ocorrido um fenômeno muito parecido, e por conta disso ele pode acabar voltando para a trama. Sabemos que a Ilha do Céu, o Sino Dourado, tem uma grande importância e conexão com o fim da série. Então, acho que seria bem legal revisitar um pouquinho disso. Seria legal, né? Arthur RPS, você percebeu que as sobrancelhas do Luffy no despertar da sua fruta ficam semelhantes à do Sanji? Será que os poderes de fogo do Sanji podem ter ligação com o Nika? A sobrancelha do Luffy tá parecida com a do Sanji, bicho. Aonde, demônio, que tá parecida? Só porque tem um espiralzinho ali, tá parecida. Cavalo. A sobrancelha do Luffy é mais puxada para as nuvens Munio. O que que são essas nuvens? Sabe o manto da Akatsuki, aquela nuvenzinha vermelha que tem uma espiral? O próprio Gear 4, até o Gear 5 agora tem uma nuvenzinha de vapor. Então, é uma nuvem no estilo japonês. Então, tá mais puxada para isso a sobrancelha do Luffy. Enquanto a do Sanji, por ter sido feito experimentos que muito possivelmente vem do fator genético de Akuma no Mi, ou dos Lunarians, ou de Nika, por isso que ele tem essa sobrancelha em forma de espiral. E o Oda já disse que pode ter uma conexão com as Akumas no Mi. Não são parecidas em nada, ok? Mas pode ter algo a ver com a transformação do Luffy? Claro! O próprio tribal de Haki do Gear 4 já se parece muito com a forma assumida da sua Gomu Gomu. Aliás, Hito Hito, modelo Nika. Será que os poderes do fogo do Sanji podem ter ligação com Nika? Que poder de fogo? Qual poder que Nika já mostrou de fogo? Fala pra mim. Nenhum, temos o Red Hawk do Luffy ali, mas é de Nika ou ainda é uma explicação ligada a todo o atrito causado? Lembrem-se que a fruta se chama Hito Hito no Mi modelo Nika. Deus do Sol não faz parte da nomenclatura da fruta. Mesmo assim, pode ter alguma conexão? Pode, eu só acho um pouquinho difícil o Judge ter conseguido acesso a uma fruta que pertenceu a Nika para criar os seus filhos. Eu acho que foi muito mais ligado ao fator linhagem, talvez, dos Lunarians. Porque o que vimos agora com os Lunarianos, com o King, parece muito com o que o Sanji mostrou ali no seu exoesqueleto. Mas nada impede, obviamente, que eles conseguiram essa fruta em algum momento no passado. Porque a timeline é enorme do que aconteceu. Eu vou chamar de Gomu Gomu porque é mais fácil de entendimento, tá? Não sabemos o que aconteceu com a Gomu Gomu. A única linha temporal que temos dessa fruta surgindo é 12 anos atrás com Shanks. Vegapunk pode ter conseguido colocar as mãos nessa fruta no passado, feito estudos com ela? Talvez, pode ter sim, tá bom? Então, o fogo tem a ver com a fruta do Luffy? Olha, eu acho que é uma possibilidade um pouquinho baixa, mas não dá pra ser descartada, porque o Oda tá, ele tá mudando tudo, ele tá jogando um monte de informação do nada que você fala, caramba, o bicho é um gênio. Aguardem, Barba Negra, Deus Hipopótamo no final, aí vocês vão ver só. Miguel Felício 67, qual a chance da última ilha, na verdade, ser chamada de Lufthail? Acho que é possível. Gostei do jogo de palavras, Lufthail, Lufthail. Bom, foi romanizado já, né, a última ilha ali em Stamped. É escrito original como sendo Lufthail. Vale lembrar que nem mesmo os japoneses sabiam que a pronúncia era isso. Para todos os efeitos, sempre foi Hafteru, ou Haftel, como chamamos. O japonês, ele é basicamente feito para trollar qualquer um. Nem os japoneses conseguem entender o que Oda tá escrevendo. O cara consegue escrever códigos secretos no melhor estilo Da Vinci. Somente quando romaniza ele sabe o significado real. Poder se chamar Lufthail? Bom, por conta disso acho um pouquinho difícil. Mas eu gostei dessa brincadeira. Quem sabe seja o nome do livro do Soap no final. Soap, narrador de One Piece, contando sua história pra Kaia. E aí ele fecha o livro e tem escrito na capa, Lufthail. Legal, né? Vamos lá, o George Town Freire. O aumento da recompensa do Luffy terá influência da fruta? Já que agora o governo mundial sabe que ele tem a fruta de Nika. Não vai ter influência por conta da fruta, visto que o Law não tem uma recompensa acima de 5 bi. E ele tem a fruta dita por Suprema. Eu gosto sempre de lembrar que a Gomu Gomu, nas prévias de One Piece, Romance Dawn, ela tinha uma recompensa igual ao Ope Ope de 5. Ela tava na nossa cara o tempo todo, né? Que essa fruta deveria ser importante. Mas ela tinha uma recompensa de 5 bi também, muito parecida com a fruta do Law atualmente. Então o valor não interfere, porque a fruta em si, por mais que ela tenha um valor enorme, se ela já foi usada por alguém, ela não vale absolutamente nada. Eles poderiam simplesmente matar o Law, colocar uma fruta perto para ela renascer?
Bom, eu acredito que isso no mundo de One Piece ainda é um grande segredo para a maioria das pessoas, mesmo para a marinha. Poucos são que conhecem, talvez Vegapunk, talvez o próprio Insama. Vimos que o Gorosei mesmo não tem tanta informação sobre as frutas. Eles não sabiam da Gomu Gomu, o que acontecia, o seu despertar. Então, existem vários mistérios ainda aqui. Por mais que nós tenhamos um pouco mais de conhecimento que o mundo em geral de One Piece, eles permanecem obscurecidos. São mitos, são tabus. Tem muito essa teoria, né? Será que comer duas frutas não é uma mentira plantada pelo governo mundial? Eu já acho que não, porque o Judge saberia, o Caesar, o Vegapunk, qualquer louco no bar bêbado, vou comer duas frutas aqui pra testar. Já teriam testado e teriam realmente moído, beleza? Mas eu não acho que o valor da fruta em si acaba influenciando na recompensa final do Luffy. O que vai influenciar agora é realmente a queda dos Yonkous. E não temos nenhum precedente na série de quando o Luffy derrota um inimigo que a sua recompensa fique abaixo dele. Se vocês pegarem em retrospecto, vão ver que cada inimigo que ele derrota, derrotou o Crocodile, foi para 100, derrotou o Doff, subiu para 400, derrotou o Katakuri, subiu para 1.5. Então tá sempre subindo conforme ele vai matando, o Luffy mata pra caramba, né? Vai matando à vontade dos seus inimigos. Eu acho que vai acabar passando. Eu não gostaria que já passasse, acho que seria um estrondo muito grande, mas eu acho que vai acabar passando aí a recompensa já dos Yonkous. Do Roger, talvez? Tem que passar, né? Porque se não passar agora, vai passar quando? Como é que fica aí com o peso do Luffy? Será que o Oda vai inverter? Vai ficar 9.2 bi? Vai ser 2.9 bi? A dica, sabe onde está? 2 e 9, tá bom? Na fruta aí, Nika. E talvez os 5, 6 ainda se mantenha para ser a sua recompensa final. Vamos lá, o Fascina. Qual o significado dessas espirais e One Piece? Sabemos que elas estão em toda parte. Nas sobrancelhas do Sanji, como já citamos, e nas do Luffy, e mesmo nas Akumas no Mi. É uma pergunta muito interessante, porque se você pegar as Smiles, elas não possuem as espirais. Talvez por isso, até mesmo a fruta do Momonosuke também não tinha as espirais características. Talvez isso seja a grande falha. Talvez esteja interligado ao ciclo de renascimento dela, o número áurea, a perfeição matemática. Tem muita coisa ligada a essas espirais com toda a certeza, que o Vegapunk inclusive não conseguiu replicar na sua fruta artificial. Então, o grande segredo do funcionamento das Akumas no Mi está interligado de alguma forma a isso. Pode ter uma importância maior para a trama, tipo o Uzumaki, todo mundo começar a virar uma espiral ali no meio de terror. Não, mas eu acho que pode estar ligado diretamente a essa coisa do ciclo de renascimento das Akumas no Mi. Nunca parei para pensar na importância delas. Vale lembrar que quando o Oda desenhou a fruta do Orochi, ele esqueceu de colocar, no mangá isso, ele esqueceu de colocar as espirais. Aí ele catou e depois retificou. Falou, olha, essa fruta tem espiral. Então nenhuma Akuma no Mi existe sem ter as características espirais nelas, tá bom? Temos uma pergunta aqui do Peru Grosso. Que nome desgramento, bicho. Eu tenho que ler ainda. Está gostando do rumo da obra de One Piece? O que acha que vai acontecer com a seriedade das lutas do Luffy? Confesso que balancei um pouco nesse excesso cartunesco do Luffy, porque toda a trama, principalmente a luta dele com o Kaido, Luffy estava com uma seriedade enorme naquela luta, dando sua vida para salvar as pessoas. Ele teve um amadurecimento muito legal no arco de Wano. Então foi uma virada muito grande, assim, dois capítulos para ele começar a fazer coisas malucas que acabam remetendo ao início da série. Eu entendo, eu gosto, me divirto. O último capítulo foi, acho que o primeiro capítulo que eu ri do começo ao fim, mas eu acho que o Oda tem que achar um equilíbrio. Um equilíbrio entre essa parte cartunesca do Luffy fazendo todas essas piadas com as lutas como um Yonkou. Então eu acho que ele vai chegar nesse ponto realmente de acabar intermediando. Não sabemos ainda se a personalidade do Luffy está sendo realmente afetada pelo despertar da Zoan, mas tudo indica que sim, que aquilo é Nika tomando conta dessa personalidade do Luffy, por isso que ele está achando tudo mega engraçado e fazendo coisas malucas. Mesmo assim, é divertido. Eu ainda acho que vamos ter coisas surpreendentes acontecendo. Por quê? Porque o Luffy tem o poder da liberdade agora. Oda também tem o poder e liberdade de fazer o que ele quiser. E sabemos que o Oda, ele é um troll, cara. Ele gosta de fazer piada, ele gosta de brincar. Ele gosta de responder no SBS se o peru do Luffy estica. Então é isso que é o Oda. Então podem esperar coisas malucas acontecendo aí. Não vai ter nada de saia de nível 4, sério, aquela cara. Não, é Luffy fazendo coisa doida. Mas eu espero que ele ache um equilíbrio pra trama.
tá? E tem muitas coisas ainda para surpreender, sem dúvidas. Vamos lá, o Gabriel Souza Chaves Batista. Queria saber a minha opinião sobre a técnica de ressurreição da Kyokai em Kingdom. Conheci esse mangá incrível por sua causa. Leiam Kingdom, mangá sensacional, fantástico. Cada arco é uma Marineford, cada general é um Barba Branca. Vocês vão adorar. Te garanto que você vai começar a ler, você vai ler tudo aí praticamente uma semana. Um dos melhores mangás da atualidade, um dos meus favoritos. Técnica de ressurreição da Kyokai. Confesso que achei um pouquinho exagerado, visto que a série sempre tentou trazer essa parte mais realista dos avanços, das tropas, sem grandes poderes. É exagerado, mas o que acontece aqui? Eu não chamaria totalmente de forçado ou inútil. Basicamente, foi mostrado nessa luta que o Shin ele nunca esteve à altura do Hoken. Então o autor queria realmente mostrar que o Shin precisava dar tudo de si, desistir da sua força vital, da sua vida, para conseguir superar esse general, essa lenda, esse monstro. Mas se você quiser ver isso de uma outra maneira, um pouco mais romantizada, veja que a Kyokai agora está interligada diretamente à vida do Shin. Então com isso ela compartilha sua energia vital com ele, significando que ambos viverão e morrerão juntos, seja na velhice ou mesmo em combate. Legal, né? Vinícius, agora que sabemos que o despertar da fruta do Luffy está ligado diretamente com morte e ressurreição do usuário, depois da luta com Kaido, como ficaria este despertar? Qual seria a condição para usar este despertar? Como o Luffy chegaria a esta forma novamente? Aconteceria de maneira natural? Meu amigo, não está ligado diretamente à morte e ressurreição, de forma alguma. Se fosse assim, todos os antigos usuários da fruta de Nika, nos 800 anos, quando morressem, despertariam o fruto. Então isso não tem nada a ver. Tá bom? O que aconteceu aqui? Por que o Luffy voltou ativa? Por haki do rei, pela sua intensa vontade. Se lembram da cena quando o Kaido nocauteou o Luffy? Essa cena foi bem específica. Eu me perguntava por que o Oda colocou isso. Era só pra hypar o Luffy, mostrar que ele tinha realmente uma força de vontade incrível. Mas lá em Kuri, ele acabou sendo derrotado com apenas um hit. E no chão ele começou a utilizar haki do rei de forma inconsciente, nocauteando ali os piratas próximos do Kaido. Por que o Oda colocou isso? Para mostrar que mesmo inconsciente o Luffy ainda, a sua vontade ainda prevalece. Então foi o haki do rei que começou a bombear o seu coração novamente. E isso você pode conferir quando no 1045 ele começa a derreter ali, né? Começa a perder todos os poderes, que ele volta novamente. Você vê que ele começa a usar aqueles raios de haki do rei para fazer o seu coração voltar ao nível dos tambores da libertação. Tá bom? Então nada tem a ver morte e ressurreição. O Luffy realmente voltou à vida puramente por força de vontade, pelo seu haki de forma inconsciente funcionando e bombeando seu coração. E aí foi quando ele realmente conseguiu atingir o despertar da fruta. Vai ser um poder agora que ele vai atingir de forma super hiper natural. Claro, se ele não morrer agora, né? O Luffy também vai acabar nas últimas quando esse poder passar. Depois da luta do Kaido é onde vamos chegar nas vias de fato de quais os custos dele utilizar esse poder. Ou mesmo quais os custos da sua luta tão intensa contra Kaido das feras. Beleza? Tô recebendo muita pergunta aqui do Shanksu, do nosso querido Canelas. Por que exatamente ele foi atrás de Mogu Mogu? Qual o seu objetivo com essa fruta? E mais ainda, se ele foi falar com Gorosei sobre o certo pirata, esse certo pirata é o Luffy, por quê? Por que então dar seu braço a uma aposta para a nova geração, mas depois chegar exatamente no Gorosei, líderes do governo mundial, para falar exatamente sobre esse próprio pirata? Vamos lá. Por que o Shanks? Tudo isso obviamente são teorias, são diversas linhas que a gente pode tirar, muitas mesmo, tá bom, galera? O Shanks estava no East Blue, pegou a Gomu Gomu, mas poderia ser a Yami Yami que ele estava atrás, só para vocês terem uma noção. Mas vamos colocar que ele realmente queria a Gomu Gomu, que foi um pedido do Roger, que Roger lhe contou sobre a fruta de Nika, Deus do Sol, Libertador, que era uma fruta de Joy Boy do passado. Então o Shanks, ele tem que ter algum tipo de conhecimento, e esse conhecimento só pode ter vindo do próprio Roger. Se ele chegou em Lodestar ali e fez a sua base na última ilha que o Log Pose aponta, perfeito, beleza, mas como ele conseguiria ler o poneglyph que está lá? Porque sabemos que tem um poneglyph lá que conta realmente que a sua jornada deve começar do início e você deve coletar todas as informações de todas as rochas. Foi o que o Roger fez. Então o Roger pediu algo ali para o Shanks, que ele começou a chorar. Se ele foi atrás da Gomu Gomu porque ele sabia que era de suma importância para a chegada do soberano Joy Boy, quer dizer que ele tentaria entregar essa fruta para a pessoa mais qualificada naquele momento,
o filho do Roger. Eu creio que ele sabia que o Roger tinha um filho. Pode ser que ele foi atrás do Ace, procurando o filho do seu capitão. Não encontrou o Ace lá na Vila Fuxa, mas acabou achando um garoto que dizia as mesmas palavras que o seu capitão dizia, no caso o Luffy. O conceito dele dar o chapéu acaba de ganhar um contexto muito maior quando você pensa que talvez a Gomu Gomu era a importância maior do Shanks estar naquela vila por quase um ano inteiro, procurando a quem entregar a fruta. Então quando o Luffy consumiu, o chapéu veio de brinde. Sempre pensamos que o chapéu era de suma importância e a Gomu Gomu não. Só que isso acabou se invertendo. Então essa pode ser uma das grandes possibilidades. Ele estava atrás do filho do Roger. Ele não sabia que era o Ace. E não sabia disso até mesmo quando o Ace foi visitar ele lá na Ilha Nevada. Porém tem uma passagem na novel mesmo, que ele acaba conectando alguns pontos, né? Que ele pergunta, se o seu vô é o Garp, então o seu pai é o... Aí o Ace ele corta e fala, não quero falar daquele cara. Como se o Shanks estivesse adivinhando, porque eu creio que ele sabe que o Garp pegou o filho do Roger. Então por isso que ele foi atrás. Só que ele deu a fruta pro Luffy. Como isso impacta no futuro? Ele apostou o seu braço para salvar a fruta ali, na verdade, né? Para salvar o Luffy, tinha acabado de consumir a fruta que ele estava atrás há muito tempo. Por que ele foi falar com o Orochi? Ele foi falar especificamente do Luffy para entregar... Sou sincero para vocês, não consigo ver o Shanks, depois de todas essas passagens, por mais misteriosas que sejam as suas aparições ali com aquele rosto, sempre que ele está escondendo alguma coisa, eu não consigo ver ele como um traidor, como um inimigo, um antagonista, tudo bem, alguém que seja uma barreira para o Luffy, que teste ele, mas eu gostaria muito de ver o Shanks indo com o Luffy para a última ilha, sabe, que o Luffy desse um abraço no Shanks, não que ele enfrentasse ele como um inimigo. O que, que ele foi falar então? Talvez ele tenha ido conversar com o Gorosei sobre o próprio Barba Negra e o Luffy. Vimos que o Insama estava com cartaz dos dois na mão. E talvez ele disse que a fruta que o Gorosei tanto temia, que sumiu nos séculos, que teve seu nome alterado, é a fruta que estava de posse do Luffy. Só que essa era a única fruta, o único poder que poderia parar o Barba Negra. Tá? Então você vê aqui na conversa do Gorosei, eles falam, será que devemos realmente sacrificar um agente para isso? Ele fala, a gente não pode correr risco, é melhor realmente tentar matar o Luffy. Quem garante que o próprio Gorosei não tentou forçar o despertar? Não sabemos da intenção desses nobres mundiais, se eles apenas agem por medo de Insama. Não estou desqualificando todas as ordens que eles deram, mas eu recomendo vocês verem um quadro que é muito confuso, que é no momento da morte do Clover, sabe, o professor Clover de Ohara? Quando o Gorosei ordena que o Clover pare de falar e ele fala, não, ele tenta, ele grita, né, o nome do reino antigo, você pode ver que um dos Goroseis ele coloca tipo a mão no rosto quando ele ordena matar o professor Clover. Isso abre uma margem de que talvez eles não quisessem matar essas pessoas, apenas seguem ordens. Seria uma vertente até interessante, né, de que os cinco anciões talvez não sejam realmente pessoas más. Claro, são ruins por seguirem e fazerem o que fazem, mas tudo isso acontece por ordens vindas de cima. Então, pode ser que no final das contas o Shanks tentou realmente contar para eles que a fruta do Luffy era a única coisa que poderia parar o Barba Negra. E eu falo demais. Isso aqui é só uma variável, imagina se eu fosse falar todas aqui. Ia ficar uma hora. Você chegou até aqui? Chegou até o final? Então, um salve especial para você. Mas obrigado. Se você tiver alguma ideia de... por que o Shanks fez isso? O que ele queria com a Gomu Gomu? O que ele foi falar com o Gorosei? Por favor, compartilha aí conosco. Manda nos comentários. Pode mandar sua teoria no meu e-mail. Então, os links estão sempre aí na descrição. Me segue lá no Instagram. E é isso. Espero que vocês tenham se divertido, ficado bem confusos. Né? Eu só causo confusão na mente de vocês. Curtiu? Deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.